Fala galera, beleza? Jorge de Campinas, fazendo esse vídeo aqui para mostrar a skin que eu comprei da loja aí, a Pop Art Skins. Top, chegou rapidão, em 2 dias já estava aqui em Campinas já. Qualidade do material é bom, como vocês podem ver, ó, controle. E aqui eu pedi para eles inverterem o desenho, porque eu estou usando o game nesse suporte aqui, ó. Eles fizeram do jeito que eu pedi para eles, ó. Pessoal confiável, material top, ó. Podem comprar sem medo.